Nós somos a Rádio e TV Imprensa. Uma emissora 100% digital. 100% digital. Música, entretenimento e informação com credibilidade. Direção-geral do jornalista Ferreira Leite. Pensar melhor. Nessa aventura, expressar com minha voz, escrever com minhas mãos, o universo das letras. Olá. Boa tarde, meu nome é Tatiana Faz e eu vou apresentar o Universo das Letras. Primeiramente, desejo agradecer aos nossos parceiros Mobilitop, Letroquê, Andréa Rebouças, temos também a Fábula Papelaria, Inspire Arte e Sublimação, temos também a Quality Lavanderia, e Nilce Joias. Muito bem. O tema do programa vai falar sobre a arte. Vai falar sobre a magia. Quando nos deparamos com a natureza, sentimos a grandeza e até ficamos sem palavras. E alguns dizem que é um momento da contemplação, é o ser mais contemplativo e também é a mais pura poesia. Vou recitar aqui uma frase: o olho que vê, a lembrança revê e a imaginação transvê. É preciso transver o mundo. Essa frase é de Manuel de Barros. E eu posso dizer que alguém se inspirou com ela. É um projeto lindo chamado Transver, que completa 7 anos. Eu vou ler algumas palavras aqui da descrição de um evento que vai acontecer agora, a partir do dia 13 do 4 e vai até dia 17 do 4. Quem diria, né, que chegariam 7 anos? Quantas histórias para contar, quantos afetos colhidos, quantos corações tocados, quantas mãos unidas e olhares fortalecidos. O projeto virou também produtor cultural. Dos avanços que tiveram ao longo dessa caminhada, se deram pelo fato de acreditarem nas pessoas e, é claro, no poder de renovar percepções através da arte, através da educação, do cinema e da literatura. Então, Transver, um projeto único que é apoiado e construído por pessoas, tal como Anderson, tal como Amanda e Guilherme, Nicolas, entre outros ali envolvidos na realização do Transver Poesias. Teremos aqui o idealizador desse projeto, né? O Anderson Valfré. Vamos pedir a vinheta da literatura, o vídeo A Verdade e ouvir um pouco dessa jornada, dessa trajetória mágica. Vamos lá?
Bom, meu nome é Anderson Marta Valfré, mais conhecido como Anderson Valfré, e tenho 25 anos, vou fazer 26 já já. E nasci no interior de Linhares, no Espírito Santo. Tenho muito orgulho de ser linharense. Vivi na roça até meus 18 anos, trabalhando na enxada, plantando, colhendo, vivendo da plantação com a minha família. E meu contato com a arte começa pela escola, assim, sabe? Tinha uma professora de geografia, a Neidinha, que ela estimulava a gente a fazer pequenas peças, apresentações. E aí, no ensino fundamental, fiz isso na sétima série. A gente fez um texto. Depois, na oitava série, a gente escreveu um texto, a minha turma, e apresentamos esse texto. E aquilo foi ficando cada vez mais latente em mim. Eu não gostava de ler para mim era uma coisa muito chata na época, porque, enfim, estudava, trabalhava, era muito puxado, né? E eu não me dedicava à leitura. E aí, depois, quando eu cheguei no ensino médio, eu fui estudar o ensino médio numa outra escola, no distrito de Jacupemba, da cidade vizinha, lá em Aracruz. E aí, cara, nessa escola tinha algo que eu fantástico, assim, que hoje como professor até admiro, que era a semana literária. Era uma semana onde que a escola inteira se mobilizava, todos os professores, para fazer apresentações artísticas, incluía tudo: canto, dança, literatura, declamação de poesia, teatro. Cara, eu cheguei já no primeiro ano, a galera já mobilizando para fazer isso, e eu fiquei empolgadão, assim, fiquei empolgadão. E eu já queria fazer o teatro. Foi falando, a galera começou a falar de teatro, eu já entrei na peça que ia fazer. Na hora que falou: ah, quem quer fazer teatro? Já levantei a mão. E aí aconteceu uma coisa nessa primeira semana literária que eu participei, que foi uma das primeiras, foi a primeira vez, na realidade, que eu tive certeza que eu estava fazendo a coisa certa, assim. Porque estava todo mundo atrás do palco, né? A semana literária funcionava assim, era uma semana inteira. E aí cada dia era duas, três turmas que se apresentavam. Aí chegou o dia da minha turma, toda a turma atrás do palco, palco grandão assim, com a escola inteira, a gente da comunidade para assistir e tal. E aí eu vi que estava chegando a hora da apresentação da minha turma, e todo mundo tremendo de medo. Todo mundo tremendo de medo que ia subir no palco e não sei o quê. E aí eu achei aquilo muito estranho, assim. Eu falei: uai, pessoal, o que que foi? O que que tá acontecendo? Que isso, cara? Você não tá com medo de ter que subir lá? Olha o tanto de gente que tem aí e tal, todo mundo falando desse rolê. Eu falei assim: como assim, galera? Eu tô louco pra subir lá em cima. E aí, quando eu subi, cara, quando eu subi, que eu apresentei, sabe? Foi a primeira vez, uma sensação assim que eu não sei explicar. Eu falei assim: eu não quero sair daqui, é esse o lugar que eu quero ficar e tal. E aí, bom, aí no segundo ano me dediquei mais, no terceiro ano me dediquei mais. Mas eu nunca tinha visto uma peça de teatro profissional mesmo, nunca. Nunca tinha feito um curso de teatro profissional. E, bom, formei no ensino médio e fiquei aquilo: quero fazer teatro, mas não falava com ninguém. E aí um dia eu cheguei para minha mãe e cantei a pedra, ó. Sem muito conhecimento, eu já falei: ah, eu queria tentar um teste na Globo e tal, porque era a referência que eu tinha, nunca tinha visto uma peça de teatro. Mas eu achei que TV e teatro era a mesma coisa, e muitas das vezes a referência que quem mora no interior tem, né? Por falta de acesso à arte. E aí minha mãe, muito sábia, me falou: ah, Anderson, tem que estudar, né? Não é assim, você tem que se preparar para ir lá fazer uma prova e tentar. Enfim, aí acabou que foi passando, continuei trabalhando mais ainda na roça, porque agora não estudava mais, né, o estudo regular. E aí, um certo dia, em julho de 2011, tinha uma pessoa lá em casa que era da capital. E aí meu pai cantou a pé, falou: ó, meu filho tá querendo fazer curso de teatro. Eu nem imaginava que meu pai tava sabendo da história, porque eu tinha medo de falar pro meu pai. Eu achei que meu pai não ia apoiar e tudo mais, povo da roça, interior. Nem eu sabia direito o que era teatro, assim, tinha aquela experiência da escola. E aí minha mãe me chamou: ó, tem um cara aí tá querendo te conhecer. Só que ela não falou o que que era. Aí eu falei assim: ué, que o cara quer me conhecer? E eu tava dentro da queijeira. A gente fazia queijo na época, todo branquinho de touca, roupa branca e tal. Aí cheguei lá, aí o cara me olhou de longe assim: pô, você tem pinta de ator mesmo, hein?
Aí, cara, aí me destruiu, já abriu um sorriso assim, eu, como assim, que história é essa? Só que não batia, eu falei, como assim, meu pai? Aí ele falou, ah, seu pai tá aqui contando que você quer fazer com o teatro. Meu pai, aí a coisa deu um... Aí eu fiquei sem entender, depois que eu entendi que minha mãe tinha falado para ele, enfim. Esse cara foi a porta de entrada, porque ele me falou da Fafinha em Vitória, e aí passou o contato do filho dele que tinha estudado lá e tal. Enfim, ficamos horas e horas eu contando essas experiências que eu tô falando aqui para ele, mostrando vídeo e tal. E aí no dia seguinte eu liguei pra Fafi, ia começar um curso técnico. Daí, preparei toda a documentação no sábado, fui, fiz o teste, fiquei como suplente, mas o filho dele me dando apoio, desse cara, do Adoris, o filho do Adoris me dando todo o suporte, falou, Anderson, você quer mesmo fazer, cara? Vai, acredita. E aí, ele foi me dando, eu pedi para ele me dar sugestões de leitura, e teve um texto assim que foi muito forte, um dos primeiros textos que eu li, que foi O Pagador de Promessas. Cara, que texto incrível, um texto assim que me emocionou muito. Depois eu vi o filme, né, do Pagador de Promessa, fantástico o filme. Bom, aí fui fazer o curso, e no primeiro dia de aula a professora, ah, quem não tá com o nome na lista? Eu levantei a mão e aí, ó, expliquei depois no final da aula para a professora, olha, sou do interior e tal, mas eu quero muito fazer esse curso. É um sonho que eu tenho desde de pequeno, assim. E ela falou, Anderson, continua vindo, porque vai ter gente que vai desistir e tal. E foi dito e feito. Várias pessoas desistiram, fiz esse curso, saía de Linhares 11 horas da manhã para estar 1 hora em Vitória. Trabalhava de manhã, ia fazer o curso, voltava, trabalhava mais à noite. Era muito puxado, até que o parceiro que me dava carona falou para meus pais, ó, vocês têm que liberar pelo menos o sábado pro filho de vocês, porque era uma época que a gente na roça trabalhava de domingo a domingo, não tinha tempo assim, sabe? Enfim, necessidade você tinha que trabalhar, e é isso, assim. A roça para mim ela tem uma importância muito grande. Hoje eu percebo como que viver na roça, crescer na roça, ter essa ligação com a natureza, me fez entender a arte de outras maneiras também. Ver como que a arte está nas coisas mais simples da vida, que a gente vai endurecendo, sabe? Com o passar do tempo, com as tensões, com os medos que são colocados sobre a gente. Então a arte ela tem esse poder de vir despertar as coisas simples que a gente vai perdendo ao longo da vida. E aí foi isso, eu fiz esse curso. E aí, bom, cara, acabou o curso. Comecei a fazer amizade com o pessoal, vamos fazer o curso técnico, vamos fazer o curso técnico. Aí eu e um amigo fez, passei no curso técnico. Só que agora era outros 500. Agora a realidade era outra. Eu tinha que morar em Vitória, tinha que sair da roça e tinha que enfrentar a vida mesmo, sozinho, porque não tinha mais ninguém. Era eu que tinha que meter a cara e ir. Então falei para meus pais me deram todo o apoio, assim, toda minha família sempre me apoiou, eu sou muito grato a isso, mesmo com todas as dificuldades, sempre me apoiaram, tanto com palavras, tanto financeiramente, e a gente que começa a trabalhar na arte, a gente sabe das dificuldades que é, se você não tem um apoio, as coisas ficam ainda mais difícil, dá vontade de desistir muitas vezes. E aí, bom, mudei para Vitória, fui dividir casa, morei sozinho. E aí foi quando tudo começou mesmo, assim, a cair a ficha do que era teatro, do que é o meio artístico, o que é montar uma peça profissionalmente, o que é você rodar profissionalmente com um espetáculo. Então, tudo isso eu comecei a ter acesso, participar de festivais. Eu fui ver minha primeira peça de teatro profissional, eu tava com 18 anos. Então, assim, você pensa, um cara que sai do meio da roça. E vai para o meio da capital do estado. Eu sofria preconceito dentro da escola e hoje eu acho isso muito engraçado, né? Mas na época isso foi muito difícil para mim. Eu era muito simples, humilde. Lá me chamavam de capial. E aí eu ia para a roça e me chamavam de viado. Ah, você foi fazer teatro, vai seguir todo esse preconceito que existe contra o meio artístico, né? E, enfim, fui rompendo essas barreiras, me entendendo como pessoa e como eu me colocava no meio artístico, o contato com vários festivais, vários cursos,
Então, a minha experiência em Vitória foi gigantesca, assim. Foi muito bacana. Quebrei a cara muitas vezes, mas tive experiências profissionais que levo para a vida. E fiz o curso profissional de 2 anos, saí de Vitória com esse curso, saí de Vitória com 3 espetáculos, 2 espetáculos profissionais. E aí, bom, formei em Vitória, e agora? Primeiro a gente especulou um tema, né? Todo ano no aniversário eu penso que a gente precisa ter desafios para que o projeto consiga crescer. Então esse ano a proposta era fazer o Caminho Estrada Real, o desafio era esse. E aí a gente delimitou algumas cidades, né? Então foi Itabirito, Ouro Preto, Mariana e Santa Bárbara. São cidades próximas, o Caminho Estrada Real é muito maior. A gente pensa, de certa forma, um desafio que não seja tão contra nós, e sim a favor. Então é muito simples você fazer a intervenção acontecer, né? Para você levar a poesia até o outro é muito simples. Eu acho que isso é o mais potente, porque é um trabalho muito simples, mas que pega. E o transver me mostrou muito isso, modos de se expressar sendo natural. Muitas vezes tu pensar, poesia é algo chato, teatro é algo chato, eu não gostava, você sabe. Só que o transver me mostrou uma forma nova, uma forma livre de ser, de não ser poeta, mas de ser humano. E uma outra coisa interessante que foi muito engraçado, né? Eu fui pendurar uma garrafa num rapaz que estava vendendo algodão doce lá em Itabirito. Aí ele falou assim: "Você quer que eu fique com esse trem pra cima e pra baixo?" Aí eu falei assim: "Se você quiser, meu amigo, você não é obrigado. Se você quiser, você pode. E depois que eu faço com isso?" Falei: "Não, é um poema, você pode levar para casa e tal." "Ah, é? Pode mesmo?" "Pode, pode levar." E foi muito engraçado que saiu ele com o algodão doce e a garrafa pendurada. Foi um momento muito, muito legal também. Em Itabirito, a gente até bateu um recorde, que em menos de 24 horas, todas as garrafas já haviam sido levadas. Itabirito e Santa Bárbara, o projeto ainda não havia chegado fisicamente, virtualmente já, mas fisicamente a gente nunca tinha pisado com o projeto nessas cidades. E fomos muito bem recebidos. Chega lá em Santa Bárbara e ser acolhido pelo Fernando, pelo Cláudio que estavam lá, pelas pessoas, né, com aquela proposta de fazer um sarau, eu já não gosto de poesia, né? Já nem gosto. E aí a pessoa estava pensando só fazer intervenção, e aí chega, né? E acontece que aquele sarau foi demais. Salve Santa Bárbara! Bom dia! Ixi, gente, mas é quase meio-dia, será que ninguém tomou café? Bom dia! Bom dia! Tá mais ou menos, tá mais ou menos. Bom dia! Bom dia! Bom dia! Aí, ó! Salve, salve! Esse é o projeto Transver Poesias. Meu nome é Anderson Valfré. Eu vou começar com um poema, depois eu falo um pouco. Pode ser assim? Então disse o poeta o seguinte: o rio que fazia uma volta atrás de casa parecia a imagem de uma cobra de vidro que dava uma volta atrás de casa. Passou o homem e disse: essa volta que o rio faz atrás de sua casa se chama enseada. Não era mais a imagem de uma cobra de vidro que fazia uma volta atrás de casa. Era uma enseada. Eu acho que o nome empobreceu a imagem. Manuel de Barros. Assim, foi muito gostoso ver os pais, cara, levando os filhos para apresentar. Nós tivemos a apresentação da escola lá, Amandinha, né? Eles fizeram a apresentação em homenagem ao poeta Braulio Bessa. Foi. Eu acho que a arte, ela em si, ela tem uma potência muito, muito gostosa de transformação. Pensei em falar o poema, mas meu coração quer falar outras coisas. Eu queria dizer que a gente sofre, a gente passa por situações que não é da gente mesmo. Às vezes nem é culpa da gente.
E a gente se deixa, né? A gente se prende e não evita ser a gente mesmo por medo do que os outros vão pensar. A gente esquece de olhar pra dentro da gente em primeiro lugar. E perceber que a gente é um ser único, né? É um ser de luz. Quando a gente chega na prainha, no bairro de Mariana, eu nunca tinha pisado na prainha. Sabia da existência, sabia do contexto, mas nunca tinha ido lá. Porque são bairros periféricos, que onde tem uma concentração maior de crianças, onde existe lá crianças de 8, 9 anos que não sabe ler, não tem conhecimento na escrita. Cal, por isso é o bacana de trabalhar com produtores locais, que conhecem da realidade, propôs de fazer na prainha. Na prainha nem praça tem, não tem árvore. Aí a Érica, que é da prainha, falou assim: Anderson, a gente vai pendurar a garrafa onde? Eu falei, a gente vai dar um jeito. Poste, portão das casas, a gente vai dar um jeito. A gente tem que fazer essa intervenção aí. E no final das contas, a gente quase nem pendurou as garrafas. Que quando você vai para dentro da comunidade, para próximo das pessoas, a coisa é muito mais viva. Não tem muito lenga-lenga, não. É agora. Vem, a pessoa sai da casa e chega ali. Que é isso daí? Ah, que legal. Pode levar, então. E já pega, já leva, já fala com outro e já vem. E aquilo vai acontecendo e você fala, caramba. Quando a gente notou, as garrafas tinham acabado. E não tem mais, não. Não tem mais. E é interessante isso. É interessante porque, assim, se o poder público não chega, cabe a nós, sociedade civil, fazer esse papel. Porque se a gente não fazer, outras pessoas vão. E se não for as pessoas boas que forem fazer isso, vai ser o mundo do tráfico, o mundo das drogas. Eles vão chegar lá e vão tomar essas crianças. Então é importante que um projeto como esse, Transer Poesia, chegue lá, que estenda a mão a eles. E é uma forma de estar estendendo a mão. A gente sai da prainha, vai lá pro centro da cidade de Mariana, monta a intervenção lá, toda a equipe trabalhando ali, e pouquíssimas pessoas pararam durante a gente estava montando a intervenção. Era um dia de domingo, o fluxo estava menor, tudo bem, né? Mas não tem aquele encantamento, aquele envolvimento que, igual no bairro. As pessoas já estão mais receosas, é o centro, já tem um comportamento, uma forma de agir, de andar, tá indo para um determinado local. Lá não, a pessoa chega sem camisa, já fala, fumando, tá em casa, tá num bairro, né? Eu acho que esse lugar, acho que a arte não tem lugar. Por isso que eu tô falando toda essa questão, ela não tem lugar. Ela tem que acessar, ela tem que chegar para as pessoas. E aí vamos fechar a programação em Ouro Preto. Ouro Preto abriu a programação e fechou a programação, né? Por quê? Porque Ouro Preto? Ouro Preto foi onde que o projeto surgiu, né? Em 2014 surgiu aqui. E eu sinto meio que no dever de todo ano, no aniversário, ter alguma coisa acontecendo em Ouro Preto. E esse ano foram muitas coisas acontecendo em Ouro Preto. Oi, gente, boa noite. Meu nome é Wellington Ferreira, sou de Mariana. Vou ler um texto autoral. Desculpem pelo título, Anderson. Poeta bom é um poeta amor. Quem eles pensam que são? Será que eles acham que são melhores que a gente? Só porque seguem falar de dores de forma bela e diferente? Dores, aliás, que eles mesmos procuram, coitados. Parece que a melancolia é combustível para a poesia. Vai gostar. Escrevem tanto sobre amor, mas ficam perdidos quando ele bate em sua porta. Eternizar suas musas em suas obras e não em sua vida é o que importa. E quando as musas vão, aí é um pesadelo. É cada textão, a maioria dele é sobre dor de cotovelo. O irônico disso tudo é que dá estudo em suas obras-primas. Se conhece algum poeta, evite qualquer contato. Eles são assim, escrevem sobre você sem permissão. Te leem como livro aberto. Não desabafem com eles, não contem seus segredos, não dê ideia. Porque seu lamento para eles pode virar uma odisseia. Qual que é a utilidade deles? Por que erguemos estátuas e outros monumentos em seu nome? Nem depois de mortos não dão face. Várias frases prontas diariamente vejo em redes sociais.
Só espero quando chegar minha hora, não me citem, não publiquem meus manuscritos, não me tirem do meu eterno conforto. No final das contas, poeta bom é um poeta moço. Participar de sarau também é uma forma de meio que quebrar um pouco dessa timidez que eu tenho. A poesia para mim tem a função de terapia, sempre teve. E concluímos com a oficina, né? A oficina do projeto, né? No dia 26 agora, foi a conclusão, né? Então, eu achei muito interessante, né? É, a gente tava ali num grupinho menorzinho, mas eu acho que quando você trabalha com menos gente, você consegue perceber mais. E eu achei muito bacana, porque você tinha pessoas ali, diferentes áreas, mas todo mundo com um olhar apurado, né? Preparar a garrafa, fazer a poesia. E isso foi muito interessante, assim. Então, aí eu falei, oh, gente, era mais, né? Isso faz com que as pessoas, não, eu posso participar. Eu também posso fazer poesia, eu também quero. Eu sou poesia, eu quero estar ali. A arte não tem que estar só em museu. Muita gente fala assim, não, para ser poeta tem que ter um livro lançado. E eu sofria muito com isso. Falava, vamos lançar um livro. Né? E é muito caro lançar livro no Brasil. É muito caro ainda, se a gente para pra pensar. É caro e não é tão valorizado, de certo modo. Então eu tomei e assumi isso pra mim, que meus livros são as garrafas. E esses livros, eles não precisam ter só poemas meus. E eu acho que tá aí um dos grandes passos também do projeto, de tá onde que tá hoje. A quem vês a olhar no espelho? Sabes realmente quem és? Dispa-se de si mesmo e saberás. Tire as máscaras que cobrem as suas vergonhas. És mais que os erros que cometestes, infinitamente maior que teu reflexo nas águas, muito mais do que teu agir. A cada passo, um novo ser, a cada decisão, uma renovado amanhecer. Não deixes o tempo te coagir, ou que as estrelas brilhem em seu lugar. A lua desvia os olhares sobre ti. És mais único. Não há pedra preciosa que o substitua, nem tesouros que tomem o seu lugar. És mais, muito mais. As águas foram feitas para ti, é teu o planetas que habitas, o chão que pisas, os teus caminhos, não deixes que neguem isto. Tomam posse, mas a tudo possuis com o teu olhar. Reservam as águas, mas a tua parte requeiras. És fonte de alegria e de saber, és mais, muito mais. Não deixe que coloquem máscara, nem que o rotulem, nem tampouco carimbos e afirmações sobre o que és. Seja simplesmente você. Lute pelos teus pensamentos. Não lamente as derrotas, mas viva as vitórias de cada dia. Tuas são as decisões, tuas são as conquistas. Se incomodas e preciso for, mude. Não és página virada, mas sim página em branco. Escreve tua história, mas se te incomodo, firma-te em ti mesmo. Não desonre o que és, mas mostre quem és mais. Muito mais que breves discussões, desacordos ou pedras no caminho. És casa construída sobre a rocha. És tua verdade. Liberta teu ser para que viva. Não tranque em baús escondidos em porões, mas coloque sobre a luz para que todos vejam. Se te envergonhas, reflete.
tens tudo que precisa para mudar. Mas se te discriminam, enfrente. Nada de muros, construa a paz. Nada de armas, use gratidão e amor. Nada de covas na areia para te esconderes. Mas vista-se de si mesmo e mostre quem realmente és. É isso mesmo. E eu posso dizer que esses vídeos, esses poemas, esses lugares únicos que nos permitem revelar a nossa essência, é algo que está para todos, né? O verdadeiro artista, ele não depende apenas do desenvolvimento mental, mas de algo a mais, da emoção. É assim que se revela. A sua essência é revelada a partir do momento que você consegue expressar os seus sentimentos. Através da arte é possível fazer isso. Então, a expressão mais verdadeira de nós mesmos vem à tona. E já estamos com Valfré na linha? Vamos ver? Perfeito. Está me ouvindo, Valfré? Nada? Perfeito. Vamos fazer assim? Mais um poema lindo de duas pessoas que estão participando agora dos 7 anos. Está ouvindo? Está ouvindo, Valfré? Eu estou escutando você. Fala alguma coisa, fala. Oi, Tati. Consegue? Ah, tá com delay. Vamos assim? Também estou. Vamos por telefone? Oi, está chegando depois para mim aqui, Tati. Vamos por telefone. Acho que vai ser bem melhor. Mas é uma satisfação tê-lo aqui no programa. Vamos aí. Vamos por telefone e eu vou passar 2 poemas. Vamos sim. De 2 pessoas que estão participando desse projeto da Transvê. Vamos lá? Quero ouvir. Ser mulher não é sobre saber se maquiar. Ser mulher é se olhar e se amar. Ser mulher é quando desejar saber para si se arrumar. Ser mulher não é sobre saber rir. Ser mulher é também saber discutir. Ser mulher é saber se fechar e abrir e sempre ter o direito de ir e vir. Ser mulher não é sobre ter corpão. Ser mulher é saber dizer não. Ser mulher é usar da razão para que não mais lhe passem a mão. Ser mulher é carecer de amor. Ser mulher é saber se impor. Ser mulher é ser o calor. E nunca deixar esquecer a tua força interior. A falta de consciência do povo brasileiro nos torna um bando de alienados, de direita ou de esquerda. Somos alienados dos alienados. Levam o povo a ser manobrado, enganado, roubado
massacrado e, por fim, escravizado e culpado. Ah, se o povo tivesse consciência da sua força, iria para as ruas pedir prisão aos políticos que roubam e deixam roubar em mente. Sobraria bem pouco político. Mas como quero que um povo que falta tudo, falta escola, saúde, moradia, transporte, alimentos, o dia que você conseguir tudo isso ao povo, esse povo será livre. Livre, realmente livre, e saberá votar. Com certeza saberá votar. É, com certeza saberá votar. E eu digo que a arte sempre esteve presente durante toda a minha trajetória de vida. Me identifico com artistas que conseguem colocar esse sentimento na poesia, na música e na sua escrita. E já estamos agora com Valfré. Você me ouve, Valfré? Bem-vindo ao Universo das Letras. Que satisfação tê-lo aqui no programa. Olha, tinha tanto material que eu realmente fiquei alucinada, é a palavra. Estava eufórica para falar com você. E que coragem, e que garra, determinação. Parabéns. Parabéns pela sua disposição, parabéns pelo desejo de transformar o mundo. E não tenha dúvida, isso vai alcançar o mundo. É um projeto lindo. Maravilha, gratidão aí pelo espaço já desde já, viu? Agora, a pergunta que não quer calar. De toda a sua trajetória, eu não coloquei. Como a poesia entrou na sua vida? Bom, um resumo seria através do teatro, primeiramente. Mas hoje, com o entendimento e estudo que eu tenho sobre a poesia, eu posso dizer que a poesia sempre esteve na minha vida. Eu que não a via ela, não a sabia da existência dela na minha vida, mas ela sempre esteve, né? E falando, seguindo a teoria, né? Eu entrei para o teatro, a partir do teatro, leituras, fui conhecendo poetas. Mas dentre os poetas que eu fui conhecendo no início, assim, o poeta que mais me marcou foi Manuel de Barros, em Sombra de Dúvida. E foi quem me inspirou a começar o projeto Transver Poesias, lá em 2014. Então, um pouquinho assim, né? Mas antes de começar o Transver, eu já escrevia há mais de um ano já. Então, tinha essa relação com a escrita também. E tudo isso vai se aflorando mesmo a partir do envolvimento com o teatro. Começa a fazer teatro, começa a ler mais, né? E também a começar a praticar escrita de versos, poemas. Muito bom. E, por coincidência, estou aqui com um livro de Manuel de Barros, Poemas Rupestres. E, olha, eu vou dizer para você, eu tive muita dificuldade ao ler por conta dessa escrita tão antiga e que cabe ali uma super atenção para interpretar, né, essa fala, né? E o que eu posso dizer? Espera aí só um minutinho que está dando a microfonia aqui. Está dando retorno? Melhorou? Ok. É o celular? Tá, perfeito. E eu separei aqui um poema. Fomos rever o poste, o mesmo poste de quando a gente brincava de pique e de esconder. Agora ele estava verdinho, o corpo recoberto de limo e borboletas. Eu quis filmar o abandono do poste, o estar parado, o seu não ter voz. O seu não
ter sequer mãos para se pronunciar com as mãos. Penso que a natureza o adora em árvores, porque eu bem cheguei de ouvir arrulos de passarinhos que um dia teriam cantado entre as suas folhas. Tentei transcrever para a flauta a ternura dos arrulhos, mas o mato era mudo. Agora o poste se inclinava para o chão, como alguém que procurasse o chão para repouso. Tivemos saudade de nós. Sabe, algumas palavras requer ali a consulta no dicionário, né? Porque realmente não são palavras do nosso cotidiano. E eu vi você falando, às vezes vinha uma palavra, você estava ali escrevendo um poema, vinha uma palavra e você consultava o dicionário. E é tão interessante porque é a inspiração, é algo que está ali no seu subconsciente, ou até mesmo algo que foi estimulado pelo ambiente externo e veio essa palavra que foi ali captada. E a curiosidade de ir atrás e realmente saber o real significado. E não que você vá usar uma outra palavra, mas é para que você tenha um entendimento e consiga trazer à tona esse sentimento através da poesia. Tô enganada? Consegui captar um pouco? Dei uma viajada agora no mundo de Manuel de Barros. Mundo não, universo cheio de saber. Que, assim, a gente tem duas situações, né? A forma de escrita do Manuel, ela é inteiramente não cotidiana. É um universo à parte, né? É um universo inteiramente à parte. Agora, se a gente for trazer para a racionalização, muitas palavras aí não vão fazer sentido nenhum. Se a gente for entender o universo dele, a gente vai conseguir sentir ele, né? É isso mesmo. Aí é sobre Manuel, um pouco desse universo, assim, mas se a gente vai trazer para o simbólico, né, da escrita literária, a palavra pode ser um mote de inspiração para um tema, né, para uma reflexão, e que eu acho muito viável e uso muito isso na minha forma de escrita. Agora, pensando nessa recitação da poesia, entendo que para trazer a riqueza do poema é preciso ter o dom, é preciso saber recitar. Com toda certeza, esse poema na sua voz faria toda a diferença, né? Ah, não sei. Pode ser sincero. Tem muito caminho, Tati, de sentir a palavra. E é uma coisa que a gente não é educado para isso, sabe? Nós, na nossa organização da sociedade em si, não há uma preocupação de educar o sentido do ser humano. E sim de negar o sentido, né? Então, eu vou no caminho inverso. Eu quero entender o sentir, quero comunicar através do sentir. Então, o poema, ele me toca e, a partir desse toque, eu busco transmitir isso nas palavras, quando dou vida às palavras, né? Quando recito-as, né? E na realidade, a palavra, ela é a ponte de comunicação, né? O que está acontecendo mesmo é o sentir de cá e o sentir daí que se encontram. É o seu sentir enquanto público e o meu sentir de quem está projetando a palavra. E aí, enfim, entra várias coisas dentro disso aí, do trabalho de recitação, que eu já venho praticando há algum tempo, e isso, querendo ou não, tem um suporte do meu trabalho de ator por trás, né, que já são quase 10 anos de carreira. Então, isso auxilia muito também. Sim. Muito bom. E fala um pouco desse projeto que nós já temos ali o evento, né? No Facebook, na página do Instagram e também do YouTube, Transvê. 7 anos, é isso mesmo? É isso mesmo. 7 anos de trajetória, viu? Uau! Muita história para contar, hein?
Muita história, Tati, muita história boa, muitos avanços como projeto, com muita garra aí, né? Hoje a Transvê tem 11 pessoas na coordenação nacional e a gente tem vários parceiros, né? Parceiros que somam de diversas maneiras. A gente considera que os poetas que enviam poemas também são parceiros, as pessoas que se dispõem a realizar intervenções com a nossa orientação são parceiros. Uma escola que chama a gente para fazer um evento é uma parceira. Então, assim, a gente vai lidando com essa parceria. Então, a partir disso, a gente consegue chegar em novos lugares, que se talvez fosse eu sozinho, jamais chegaria, né? Como era no início, sozinho. Então, o projeto ele foi tomando força, foi tomando espaço, e hoje a gente está numa dimensão já em quase todo o território do país, né? Devido à pandemia, muitas coisas tiveram que ser suspensas, mas aí a gente começou a fazer eventos online também, e deu muito certo, um festival literário online que a gente tem feito, que é o FloTP, é uma troca de leitura entre os participantes. Então, assim, é uma trajetória de sucesso. A gente chega em 2021 com muitas comemorações, além do aniversário, a gente está com mais 3 produções para executarem até o final do ano, aí com o apoio da Lei Aldir Blanc, 2 em Espírito Santo e 1 em Minas. Então, a gente está muito firme e continuamos aí na luta, aperfeiçoando, sempre percebendo como que o que a gente está fazendo chega para as pessoas, né? Esse afetar o outro é fundamental. E é isso que até dá o nome do documentário que a gente vai lançar na conclusão da programação, né? Que é Transver Pontes, Construindo Pontes de Afeto. Que é isso, basicamente, a gente faz pontes de afeto entre as pessoas, entre o que a gente faz, né? E isso é de uma responsabilidade muito grande e, ao mesmo tempo, requer uma sutileza, um cuidado muito grande também. E eu acredito que a gente tenha acertado em alguma medida, viu? Eu gosto tanto de poesia. Eu perdi as contas de quantos poemas, quantas músicas eu já tenho. Parei de contar. Uhum. Quando eu fiz 21 anos, eu já tinha mais de 500 e eu parei de contar. E muito do conteúdo o qual eu pude ter acesso e conseguir mergulhar nesse universo do Vanfré, eu me identifiquei e me remete ao toque. Quando mergulhamos para dentro de nós mesmos, quando conseguimos nos desenvolver como ser humanos, é possível alcançar o outro com a palavra. Mas por quê? Porque essa palavra ela vem do seu âmago, ela é tão profunda, e saber que somos um e estamos conectados, então automaticamente, ao revelar isso aqui, nos conectamos e revelamos uma verdade única, maravilhosa e que transcende até o nosso racional. Eu vi uma passagem que você estava falando de uma menina que falava: puxa vida, você é vidente, né? Eu estava falando disso agora há pouco. Muito no meu caminhar, no meu dia a dia, isso vem à tona em alguns momentos. E você percebe, não é isso, é o estar conectado com o todo, é você ser um canal para a revelação da luz. E eu acredito nisso, e acredito que você se tornou um recipiente de amor, de afeto, e que isso está revelado aqui. Então, gratidão, gratidão por cada passo, por cada ato, por cada palavra que você tem emanado. Gratidão. Você me deixou sem palavras de cá agora. Mas olha, eu vou te dizer. Eu vou... E olha como é pessoal, né? Eu vou falar a letra de uma música, tá? Eu só vou entoar, eu não vou cantar. Mas escute.
quando estamos sozinhos, podemos perceber uma luz lá no céu nos envolver. Não importa o caminho, em qualquer lugar que esteja, esta luz irá iluminar. Mãe, olhar por todos nós, sentimos sua voz nos confortar. Pegue o terço, vamos orar, agradecer por este dia iluminado, simbologia que traz a fé. É o amor de Cristo renascendo em todos nós, abençoado. Somos todos abençoados por Deus. Não importa o caminho que eu vou seguir, ele sempre será iluminado. É isso. Não importa o caminho que você vai estar, ele vai ser guiado. E as pessoas que têm o receptor para isso vão estar no seu caminho. Então, saiba que o universo das letras se abriu e está com você e vai te apoiar nesse projeto. É lindo, é transformador. E vamos chegar antes para revelar o amor em todos os lugares. Nos lugares mais iníquos, mais longínquos possíveis. Nós vamos revelar o amor no mundo e acolher essas crianças, principalmente. Não é isso, Valfré? Com amor, se transforma o mundo. E vamos fazer isso através da poesia. Vamos tocar, vamos acolher, através da palavra, podemos transformar. E saber que nós podemos, juntos, transformar a nossa vida, transformar a nossa história. Verdade? A transformação começa em nós, né? E a arte, a poesia, ela está aí com esse... são duas possibilidades para nos auxiliar nesse caminho, né? E é algo... O poder da poesia, ele, sem sombra de dúvida, ele vai além daquilo que é racional. A poesia, ela tem que ser... ela tem a função de nos lembrar que estamos vivos, né? E ela faz isso quando ela nos toca e nos eleva para além do racional, nos eleva para o campo do sentir, para o campo das emoções. Então, em resumo, isso é o poder da poesia na nossa vida. Por isso que uma obra de arte, quando tem poesia na sua composição, né, seja ela qual for a expressão artística, ela vai nos tocar e vai nos transformar internamente. E é lindo. Então, seguimos firmes nas artes, na literatura. É lindo porque quando falamos da natureza, a natureza por si só nos encanta com a sua beleza e traz ali o sentimento que podemos transformar em poesia, podemos expressar o nosso melhor através da poesia. Um pouco antes eu falava, né, sobre essa magia desse lugar e como a poesia ela vive no nosso dia a dia. E como você mesmo, Valfré, falou com relação a esse despertar. E é algo sem dogma, é algo tão real, tão puro, que pode realmente alterar e elevar o nosso espírito, o nosso pensamento e tudo que está no nosso campo magnético. A sua vida se transforma quando você escreve com poesia. Correto? Sem sombra de dúvida. Só tem assinar embaixo. Agora, fala um pouco dessa programação do Transver. São 4 dias? Serão 5 dias de evento. Muito bem. A gente começa nessa terça-feira, amanhã, e terça, quarta, quinta e sexta,
Sempre às 20 horas serão lives no nosso Instagram. O arroba é poesiatransv. Então serão lives com parceiros nossos, pessoas que integram a nossa coordenação ou parceiros que já realizaram algum evento conosco, né? Trazendo reflexões, contando um pouco das vivências, é um pouco para comemorar e partilhar isso com as outras pessoas também, né, que nos acompanham. Já no sábado a gente tem um sarau que será transmitido pelo nosso Facebook e pelo nosso canal do YouTube a partir das 17 horas, né, vai ter 5 poetas convidados, eu vou estar fazendo a mediação. E vai até às 19. Às 19 horas a gente tem o lançamento do documentário Transver, Construindo Pontes de Afeto, no nosso canal do YouTube, a partir das 19 horas. Então, isso, esse documentário é para registrar, né, de a certo modo, um pouco dessa trajetória de 7 anos, o que a gente tem feito, o que tem ocorrido, os alcances, né, experiências, histórias que nos afetaram e que a gente afetou outros. Então, esse é um pouco da programação. Quem estiver nos acompanhando ou assiste depois, deixa o convite, né, para que venham participar com a gente, vivenciar esse evento e também outros que estaremos realizando. Muito bom. Depois eu vou colocar também no Universo das Letras, no Facebook e no Instagram. A Rádio TV Imprensa, uma rádio 100% digital. É sempre uma satisfação falar sobre literatura e também trazer projetos que transformam o mundo. Parabéns, Valfré, pela sua iniciativa. Espero que seja um projeto que alcance o mundo como um todo. Temos 10 países que têm a língua portuguesa como sua principal. Então, quem sabe, podemos alcançar... O Universo das Letras já está em Angola, Moçambique, Espanha, Itália e Portugal, além do Brasil. Já alcançamos mais de 240 mil pessoas e estamos aí fortalecidos nesse desejo de levar a arte, a música, a literatura para todos, sem distinção. Porque a arte é para todos, né, Valfré? Com certeza, com certeza. É direito de todo ser humano. Muito bem. E para representar a literatura, eu vou te dar um mimo do programa. É uma caneca de cor vermelha para marcar esse momento único. E, olha, pela recitação, você também vai ganhar a de cor laranja, porque eu costumo dar para artistas completos. E eu reconheço isso quando encontro um e você é um artista completo. Parabéns. Oh, gratidão, gratidão. Muito Estamos bem. Estamos aí para doar, né? Eu falo muito que eu vejo a arte como um compromisso muito sério, a minha forma de existir, de estar no mundo, né? Mas isso é feito com muito prazer, com muita doação também. Porque a gente trabalha com emoções, né? Sim. O nosso dado de saber se está chegando, se está dando certo, é através da emoção. Então, não tem como não ser através do afeto. E é isso. Seguimos conectados através da arte, da literatura, porque a poesia é esse canal que nos fortalece enquanto humanos que somos, né? E vamos rumo a seres humanos mais amáveis, né? E estamos em construção, então o que importa é essa caminhada. Obrigado. Tudo de bom. Sucesso. Estarei lá acompanhando esse projeto lindo a partir do dia 13 de abril. Não percam. Acompanhem nas redes sociais do Facebook, Instagram, YouTube, Transver Poesias. Depois coloco o link direitinho ali. Quer repetir? Transver Poesias. Instagram, Facebook e canal no YouTube. Quem quiser acessar o site e procurar por lá também pode ser. Muito bem. Obrigado por tudo. Foi um prazer recebê-lo.
Igualmente, beijo grande. Tati, um abraço a você e a todos e todas aí, viu? Obrigado. Tchau, tchau. Vinheta. Literatura. Vamos lá? Muito bem. Nós vamos encerrar o programa com a música do nosso grupo Sociedade Crua. A operadora já estava falando, cuidado! É isso aí. No passado eu falava Sociedade Nua e Crua. Agora não, agora estou falando certinho. Pássaros de Lata. E no próximo programa teremos uma entrevista exclusiva de Francisco Martins Silva. Não percam. Obrigado. Foi uma ótima tarde. Espero vocês. Abraço.
pensar melhor. Vou embarcar nessa aventura, expressar com minha voz, escrever com minhas mãos. Universo das letras.